talvez você esteja num quarto escuro, à espera de uma luz que não vem. Talvez você esteja numa ilha, à procura de uma paz que lá não tem. Talvez você esteja num quarto escuro, não é assim? À espera de uma luz que não vem. Talvez você esteja numa ilha, à procura de uma paz que lá não tem. Talvez você esteja